mission is to capture John Pong Chu alive. Word is he's holed up in a hotel just up the street. We'll figure out an exit scenario for all of you once you get your hands on him. Não acredito. Que bicho retardado, velho. Pera aí, eu vou segurar ele. Vou segurar pro... Pera aí, pô. Vai pelo cantinho. Tô segurando. Vai. Dá uma. Soltei. Pronto. Vai, já tentou dar esse aqui, velho. Vem cá. Você consegue subir? Aqui, vem cá, o cara me pega aí. O cara me pega aí em cima. Não, pô, vamos ver. Tem uma luz ali, ó. Não, mas é. Vamos ver. Dá F aqui. Eu vou subir. Tem como? Ready when you are. I'm waiting for you here. Get into position. Dado. Pode tirar a parede. Bora. Como é que ele consegue subir aqui, velho? Não faço a mínima ideia. Bora. Lá vem eu. Bora. Deixa ele aí, pô. Bom, eu tô tentando girar aqui. Come on, let's move! Vá. I'm ready. Let's get a warrior over here. Negative on that one. Come over here. I'm all set. Pelo que eu entendi, os Splinter Cell não se conhecem, né? Aí não cai. Nothing here. Ok. Esse é o meu. Nothing. Nothing. Better that way. Well, that's not going to work again. What was that sound? I'm going through. Boom. Tô me injetando a bunda. Eu tô meio foda, cara. Eu sabia se... I going to... Don't kill me! Pokon kick. Oh, deixa, né? Você tava esperando só, cara. Yes, I'm a little jumpy. What was that sound? O cara aqui é frouxo. Esse aqui é frouxo. Holy crap! Yes, I'm devagar, vai devagar. Dá pra pegar ele aqui sem atirar nele. Nothing here. À vontade. I'm sure there's nothing here. Ele tá olhando pra trás. Fica pra baixo. I saw something there! Tá olhando pra você. Já vem ele. É frouxo. Vem, atira nele. Mas ele é frouxo, viu? Isso. Vamos interrogar o cara agora, por favor? Bora interrogar o corpo aqui, peraí. Fala alguma coisa, vai. Interrogar o corpo não, pô. Ah,
won't tell you. Okay, okay. Please. I knew I shouldn't have agreed to this. I'm not dumb. I'm not dumb. They came and took him. I don't know where. They gave me 500,000 won to pretend I'm him. But I don't want to die. Please. They don't know that. Get my mistake. The light is broken. From the sound, John is already removed. Well, let's hope the MKA hasn't already smuggled him out. Find an officer and interrogate him. Guarda aqui o cara que a gente tem que interrogar. Ele tá indo pra aí, guarda. Ah, é na hora que o cara vai matar ele. A gente tem que esperar ele matar ele. You cannot hide forever. Say your prayers! Opa! Pegou? É. Tava atirando okay, na gente. I surrender. Your special forces. You're probably after our special forces. We covered their escape from the hotel with some guy named Jong. I don't know where they took him, but they went down the alley past the fence. Gorro como o cara morreu aqui no canto, velho, com a arma. I'm waiting for you. A arma bugou aqui. Filma, pô. Tá filmando essa porra. Ok, I surrender. Your special forces. Não quero saber, não. Eu perguntei se você tá. Damn, if John has been relocated by NKA special forces, you might already be gone. I'll see if I can dig up any more information. Ui! Get over here and let's get moving. Bah. Deixa eu ver agora. Devagar, devagar. Toquei em cima do cara, velho. O cara tá fazendo o quê? Se eu fazer barulho, ele levanta. Sabe? Que canal é esse? Nossa, velho, eu hackei o negócio sem. Come over here. I killed that one. I'm waiting for you here. Forget it. Ready when you kill that one. Come over here. Don't worry. Ready when you cancel that. Get over here and let's negative on that one. I'm waiting for you here. Get into position. Kill that one. Vai. Pula. Over here. O corno ele não poderia se deixar ali. Esse corno. I'm ready. Let's cancel that. I'm waiting for you. Negative on that one. Esse corno. Poderia se enganchar ali? Bora! Bora que essa fase é consumir tempo até demais. E aí, tem que ver se eu acabar pela duas ou três vezes. Bora! Será que tem tempo como a gente ficar no sniper? Queimar os caras daqui. Reagan carrier group is filing a barnyard full of flight wrecks. Looks like intensive bombing area is about to commence in preparation for flying. If you spot any AA, make sure to take it. Oh. Alô, Larissa? Vai lá, vamos. Boa noite. Tchau. Já pegou outro? Nem vou pegar um deles. Vou botar minha mão aqui.
Como é que eu uso um? Como é que eu uso um? I don't remember. É isso aí. Acho que tá difícil. Engraçado que o cara tava olhando pra você, né? Que você tava descendo. Tem um na sua frente aí. Kill me! Our tank is stuck here anyway! Please! I don't know anymore! Okay, come on! Okay! Come on! Stop, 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 stop! Set explosives on the AA and take them both out. Não sei como aconteceu isso. Eu assentei a cabeça dele. Vai, vai. Detona essa parada aí, vá, peste logo esse espaço aí, vá. Eu sinto de merda. Apertou já? Que merda. Não tem como não, pô. Não aparece não. Acho que é o primeiro. O primeiro deu uma distância, pô. I'm ready. Let's get this done. Vai. Pula pra ver se pega. Bad news. Another plane from Reagan Carrier Group is inbound over your sector. You have to take out those anti-air emplacements in the next 5 minutes. Okay. Cadê? Cadê o negócio? Cadê? Eu viajo nisso, velho. Aqui. Good work. That takes care of the AA. But watch yourselves. It looks like we have some reinforcements incoming. Stop. It looks like John has a boat down there in case he needs to make an emergency escape. Might be a good idea to cut off his exit scenario. Bye. Pega um lado, pega.
você não viu o que eu fiz aqui agora, você só vai ver quando o vídeo estiver pronto. Eu peguei o cara já descendo a escada. Nossa, a gente vai minha lâmpada. Aqui ó, vale desligar aquele torrete ali. Aquele torrete ali, ó. Desliga o torrete aqui, vem aqui logo. Eu vou botar ele pra travar daqui de cima, aí você desce, pega a escadinha e desliga ele. E o carinha ali do outro lado, né, gente? Calma, segura. E a lâmpada ali, não tem como apagar, né? Agora. Agora. Pera aí, calma. Vai. Rápido. Porque o maluco ele vai vir, quando ele estiver fugindo, ele vai correr pra esse barco aí. Tem um carinha ali na sua frente, ó. Ele tá de costa, pô, dá pra você acertar. Que mentira, velho. De novo. Morre, filha da puta. Gelo. Morre não, velho. Não, você vai ver as mentiras aqui, velho. Você vai ver as mentiras depois quando você estiver assistindo a ver. Eu dei um tiro na cabeça do cara e o cara não morreu, velho. Tá vendo o maluco aí? Ah, tô com raiva. Seu corno. É, calma, gente. Tem como ir de nada. Tem um smoke aqui, ó. Tem fumo. Vai. Aliás, vá. Depezinho. Tá meu pezinho lá? Não. Sim, essa se inscreve. Go.
senão o cara foge. It's getting pretty rough here. I can use it.